Olá, alunos. Nosso novo assunto desse período agora, do mês de julho, né? Junho e julho, fala sobre dilatação térmica, não é isso? Como nós trabalhamos esses meses agora, o mês de maio, o mês de junho, nós trabalhamos com calor, né? Que é a energia em trânsito, nós trabalhamos com a questão das capacidades térmicas, quantidade de calor, né? Isso, os processos de troca de calor que a gente já terminou hoje, tá certo? A gente vai continuar vendo a história do aumento da temperatura em determinados objetos causando uma dilatação, tá certo? Como nós já sabemos, se aumentarmos a temperatura de um corpo, aumenta a agitação das partículas, não é isso? Desse corpo. Consequentemente, as partículas se afastam uma das outras, provocando o quê? Um aumento das dimensões de comprimento, área e volume. Como assim, professora? Eu vou explicar. Quando você tem um corpo sólido, na temperatura ambiente, as partículas elas estão juntinhas umas das outras, ó, uma bem juntinha da outra. Quando eles sofrem um aquecimento, esse objeto sofre um aquecimento, as partículas elas começam a se agitar. E se elas se agitam, elas querem espaço. Então, ó, elas ficam, ó, uma bem distante da outra. E quando isso acontece, ocorre uma dilatação, ocorre um aumento, né, isso no comprimento. Ou ocorre um aumento no comprimento desse objeto, ou na sua altura ou largura, ou na sua espessura. Por isso que fala que quando um objeto dilata, ele pode dilatar no seu comprimento, na sua área que junta os dois, ou no seu volume que junta as três dimensões. Que as três dimensões é o comprimento, é a largura ou a altura e a espessura do objeto. Alguém sabe o que é espessura, né, meus amores? Tomara que sim, que vocês consigam lembrar que todo objeto, olha essa caneta, ela tem um comprimento, né? Ela tem uma altura, uma espessura, a espessura dela seria essa, né? A caneta é tão ruim de mostrar. Pronto, eu tô com a caixinha bem aqui pertinho de grampo. Pronto, tá aqui. Você tem o seu comprimento, aqui você tem a largura, ou a gente chama de altura, e aqui nós temos, ó, a espessura do objeto. Então, isso são as três dimensões, que a gente chama de 3D. Todo mundo sabe que é 3D, são três dimensões, e se chama comprimento, a largura e a espessura, tá ok? Então, nesse caso aí, a dilatação ocorre o quê? Quando um objeto aumenta a sua temperatura, ele pode dilatar nessas três dimensões, ou no comprimento, ou na área, ou no volume. A esse aumento das dimensões do corpo, a gente chama de dilatação térmica. Todo objeto que é dado calor para ele, né, e as moléculas procuram se expandir. Quando elas procuram se expandir, ocorre a dilatação térmica. Agora, se, por exemplo, é dado frio para ele, se a temperatura diminuir, por exemplo, se eu colocar um objeto para esfriar, né, isso é diminuir, as dimensões reduzir, elas vão se reduzir. Nesse caso, quando se reduz, ocorre uma contração térmica. Quando a gente dá calor para um corpo, ele se dilata. E quando a gente oferece o frio, ou oferece calor, que o calor também pode ser considerado na física, calor é químico, é físico ou quente, né? Quando a gente oferece diminuir a temperatura desse corpo, ocorre uma contração. É tão tal que quando a gente está com frio, a tendência da gente é ficar mais contraída, né? Isso é cobrir mão, cobrir tudo. Né? Isso, ou então se acomodar de um jeito que o frio não, a gente não consiga expor, não, no, o nosso calor não se expanda para o ambiente, tá bom? Então, embora o aumento de todas as dimensões do corpo ocorra simultaneamente, costuma-se dividir o estudo da dilatação em três partes. Dilatação linear, que vai aumentar apenas o comprimento. Ó. Qual é a dilatação? A dilatação linear, ela só vai aumentar o comprimento do objeto, tá? A dilatação superficial, que esqueci de botar o nome aqui, superficial, ela ocorre a área. Como ocorre a área, a gente já viu que área é a multiplicação de duas dimensões, é o comprimento vezes sua largura, né? Então, na dilatação linear, aumenta apenas o comprimento. Na dilatação superficial, aumenta o quê? O comprimento e a largura, ou a sua altura. Já a dilatação volumétrica, tá dizendo, volume aumenta três dimensões. Aumenta o seu comprimento, a sua altura e a sua espessura, que não tem, a espessura que não tá aqui. Aumenta as três dimensões. Eu vou estar colocando bem por aqui as espessuras, porque às vezes ela é pequenininha. Tá bom? Então aumenta três dimensões. Então, quais são os três tipos de dilatação? A linear aumenta o comprimento, superficial aumenta o comprimento e a largura ou altura, e a volumétrica aumenta as três dimensões, o comprimento, a largura e a espessura. Tá certo? Esses são os nossos três tipos de dilatação. A primeira dilatação que a gente vai ver é a dilatação linear.
tá certo? A questão da dilatação. E outra coisa, onde é que a gente encontra no nosso dia a dia objetos que foram dilatados? Porque é falar só sobre e não especificar. Por exemplo, nossos pisos, todos os pisos têm o quê? Um espaçozinho entre eles. Para que é aquele espaço? Que a gente bota até o rejunte, quem é pedreiro aí sabe, quem não sabe. Entre uma laje ou outra no quintal da gente ou na calçada, existe um espaço que a gente coloca cimento. Para que faz isso? Por que que não pode fazer uma calçada bem retinha, toda de cimento? Por quê? Porque o cimento, ele com o tempo, vamos supor, nos meses de outubro, que é bastante quente, né? O que que ocorre? Aquele material que é o concreto, que é o cimento, junto com a brita, junto com aquelas coisas, eles misturadas, eles vão o quê? Aquecer. E se eles aquecem, eles querem aumentar, eles não dilatam, então eles aumentam de tamanho. É tão tal que aquelas calçadas que são feitas retas, aparecem de um tempo as rachaduras. Por quê? Porque o concreto se dilata. Se ele dilata, ele quer espaço. E se ele não tem espaço, ele quebra. Tá certo? É por isso que nossos pisos nas nossas casas e nas calçadas tem que ser colocado um espaçozinho e colocado um material que eles possam se dilatar sem quebrar. Tá certo? Isso ocorre também na questão dos trilhos dos trens. No livro de vocês, eu não sei se vocês estão com o livro, tá? No livro de vocês tem, ó. Todos os trilhos são colocados, trilhos de trem, né? Trem, ou ferrovia, ou metrô. Geralmente, eles são feitos o quê? Um encontro de dois, sendo que eles deixam um espaçozinho. Por que que eles deixam esse espaçozinho? Porque como aqueles trilhos, eles ficam expostos ao sol, a temperatura deles vão aumentando. Quase todos são feitos de ferro, né? Eles são bons condutores de calor. Então, o que é que acontece? É deixado esse espaço para que o ferro, né? Isso, essa barra de ferro dilate, encontre espaço para ele poder dilatar, para que não ocorra isso, ó. Por exemplo, se ele fosse assim, aí se não deixasse espaço, ia passar um por cima do outro, ó. Ia ficar um em cima do outro, tá certo? Isso ocorre também nos viadutos, nas pontes, que a gente pode observar. Ou então passagens molhadas que tem por aí, que vocês são mais fácil de encontrar. Tem um espaçozinho. Tem sempre um pequeno espaço entre uma viga e outra. Por quê? Porque concreto dilata também. E quando ele dilata, ele quer espaço. E se não tiver espaço, ele quebra, vem quebrando tudo. Outra coisa que tem é os fios elétricos. Os fios elétricos, geralmente, eles são colocados, deixado um espaçozinho. Melhor, eles fazem pelo menos uma barriga. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas no livro de vocês tem. Geralmente, os fios ficam com a barriga. Para quando eles dilatarem, eles terem espaço para descer. Por isso que eles estão com essa barriguinha. Se eles foram colocados assim, bem esticados, quando ocorrer a questão da contração, choveu, tá muito frio, houver a contração, né, isso eles se quebram. É tão tal que tem muitos lugares que o fio já tá no limite, né, aí o pessoal diz assim, não, rompeu o fio tal. Por isso que não tem energia, não faltou energia. Porque rompeu. Por quê? Porque o fio estava no limite. Não foi deixado um espaçozinho para quando ele esfriasse, diminuir o tamanho. E quando ele aumentasse o calor, ele dilatasse. Aí quebra o fio na mesma hora. Por isso que os fios, os trilhos e as pontes tem que ter um espaçozinho na casa da gente também. Entre os nossos pisos, né, azulejos ou questão de laje, tem que ter um espaçozinho, tá bom? E aí a opção que a gente vai trabalhar agora é a dilatação linear. A dilatação linear, ela é calculada por essa forma. A gente vai aprender agora a dilatação, a gente lembra que só aumenta o quê? O comprimento, só aumenta uma dimensão, não é isso? Então, a fórmula é essa, delta L, que a gente chama de dilatação linear, que é o valor que o objeto vai dilatar, é igual a um L com zero, que a gente chama de comprimento inicial, tá? Que é o comprimento, todo objeto começa com comprimento, concorda? O alfazinho parece um A, mas é uma letra grega chamada alfa, é o coeficiente de dilatação linear. Todo objeto que for botado alumínio, tem um coeficiente de dilatação. Se for colocado ferro, tem um coeficiente de dilatação. Se for colocado vidro, tem um coeficiente de dilatação. Todos os objetos na natureza têm um coeficiente de dilatação já calculado, tá? E esse delta T é a variação, ou delta φ. Tem lugares que vocês vão achar assim, ó, delta φ. Né? Eu gosto de botar delta T porque entende que é a temperatura, tá bom? E o delta, ou então delta φ significa temperatura, a variação da temperatura. Claro, o objeto começa com uma temperatura e termina com outra, né? Na quantidade de calor a gente viu isso, que um objeto começa com uma e termina com a outra. Então, a fórmula aí, anotem, delta L igual a L0 vezes o alfa vezes a variação da temperatura, tá bom? É delta L, dilatação linear, L0,
comprimento inicial, o alfazinho, coeficiente de latação linear, e o delta T é a variação da temperatura, né? O valor da constante, que é o alfazinho, que a gente chama de coeficiente angular, é determinado pelo material que sofre dilatação. Se vocês tivessem com o livro, tem no livro de vocês, lá na página 46. Se não, gente, se puderem buscar, se ainda tiver na escola, pode procurar. Aqui tem, ó, os objetos e o coeficiente de latação. Por exemplo, nós temos o ouro, coeficiente de latação é 14. Do ferro é 12. Do alumínio é 25. Do chumbo é 29. Deixa eu ver outro alumínio. Do vidro comum é 8,5. Do pirex, o pirex também, quando a gente coloca dentro do micro-ondas, né, ele também ocorre uma dilatação de 3,2. Então, todos os objetos na natureza têm um coeficiente de latação, certo? E aí, mas não se preocupe que a questão sempre dá o coeficiente de latação para a gente poder trabalhar. Aí, voltando aqui, nós vamos para nosso, como fazer o primeiro cálculo. Vamos usar aqui a questão da dilatação linear. Aí, aqui nós temos o primeiro exemplo. Aqui nós temos uma viga de concreto, que o alfazinho, já está dizendo que o A já vem 12 vezes 10 elevado a menos 6. Eu vou até botar aqui, o alfa é igual a 12 vezes 10 elevado a menos 6. Tem 100 metros de comprimento. O comprimento, qual é a letra que representa o comprimento inicial? É o L0. Então, L0 é igual a 100 metros. Pronto. Já tenho o coeficiente de dilatação e já tenho o comprimento inicial. A 20 graus, que comprimento terá a viga a 30 graus? Então, aqui a gente vai ter que calcular o delta T. Como é que a gente calcula o delta T? É a temperatura final, que é 30 graus, menos a temperatura inicial, que é 20 graus. Qual é o valor da variação 30 menos 20? Nós temos o quê? 10. Aí, agora, a gente pode usar a fórmula. Qual é a fórmula? Que o delta L é igual a L0 multiplicado pelo valor do alfa, meu alfa é meio feinho, viu? Vezes a variação da temperatura, tá ok? Deixa eu botar de caneta aqui, esse pincel tá meio complicado. Vamos lá. Aí, delta L é igual. Quem é o L0? É o 100. Vezes o valor do coeficiente de dilatação. Qual foi o valor? 12 vezes 10 elevado a menos 6. Calma, pode deixar esse 10 elevado a menos 6 aí. Multiplicado pelo 10, né? Que é a variação da temperatura. Multiplicado por 10. O que a gente vai fazer agora, professora? Tem 100 vezes 12 vezes 10 elevado a menos 6 vezes 10. A gente deixa esse 10 elevado a menos 6 e vai multiplicar o 100 vezes o 12 vezes o 10, né? Então, nós temos um delta L de quê? 100 vezes 10 vai dar 1.000. 1.000 vezes 12 vai dar 12.000. Vocês concordam comigo? 12.000, ó. Do 100 vezes 10 dá o quê? 100 vezes 10 dá 1.000. 1.000 vezes 12 dá 12.000. 12.000 vezes, aí repete o 10 elevado a menos 6. Fiquei aqui, o que que eu faço? Aqui vocês têm a opção de andar aqui, ó, para tirar esse 10 elevado a menos 6, vocês teriam que andar 6 casas. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, aí acabou. Aí eu acrescentava um 0 e 0 vírgula. Ou você tem a opção de fazer isso, ó, delta L é igual a 12.000, tá? 12.000 dividido pelo 10 elevado a menos 6. Professora, mas como é que fica 10 elevado a menos 6? Eu vou baixar o 10, ele tá aqui em cima. Quando eu baixo ele positivo, eu vou botar o 1. Qual é o expoente aqui? É 6. Então, 1, 2, 3. 1, 2, 3. E vou dividir 12.000 dividido por 1.000, né? Aí, o que eu corto aqui? Aqui, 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 aqui e aqui, aqui. Agora, fica 12 dividido por 1.000. Aí, 12 dividido por 1.000, meus amores, o delta L é o quê? É 0,012. Pronto, terminei. Ou então, você andaria aqui, ó. Você poderia responder bem aqui, né? Andando a casa, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aí, eu acrescentava um 0 e 0, ok? Ou eu boto os 12.000, baixo 10 elevado a menos 6 para baixo, né? Repete o 1 e acrescenta os 3 zerinhos, os 6 zerinhos e corta com de baixo e divide o que pode. Isso aqui é o quê? 0,12 o quê? Metros, tá? Ele quer saber que comprimento terá a viga a 30 graus Celsius. Então, a gente sabe que a viga... O que aconteceu com a viga? A viga aumentou 0,012. Claro, minha gente, não vai aumentar um metro. Uma viga de 100 metros vai aumentar um metro. Ela vai aumentar pequena, dimensões pequenas. 0,012 do metro. Né? Isso que dividindo isso por 100 daria
1,2 centímetros de aumento, né? Não vai aumentar muito, não. Mas ele quer saber qual é o valor total, então o comprimento final. Então, o comprimento final, que a gente chama de LF, seria o comprimento inicial 100, mais a dilatação que ocorreu, que é 0,012, que ficaria quanto? É, o LF, que é o comprimento final, ficaria 100. Somando isso aqui na calculadora de vocês, vocês vão entender que é 100,012. 12 o quê? Metros. Então, o comprimento final da viga seria 100,012 metros. Tá certo? Vou fazer outro exemplo para tirar mais um pouquinho a dúvida da gente. Aqui ele diz, ó, um sarrafo de madeira, né? Um sarrafo de madeira geralmente é um objeto mais feito de madeira. Podem pesquisar na internet que vocês veem um desenhozinho bem bonitinho. Alfa igual a 5 vezes 10 elevado a menos 5. Quer dizer o quê? Que a dilatação é 5 vezes 10 elevado a menos 5. Tem comprimento, olha o valor do comprimento, que é o L0, de 10 metros. 10 metros. A 20 graus. Que comprimento terá a 70? Então, aqui eu sei que 70, ele aumentou a temperatura de 20 para 70. Então, eu tenho que fazer a variação da temperatura. Eu pego 70 menos o 20 e encontro o quê? 50 graus. Vocês concordam comigo que a variação é 70 menos 20? Aí agora eu aplico a fórmula. Qual é a fórmula? Delta L é igual a L0 multiplicado pelo alfa multiplicado pela variação da temperatura. Delta L é igual ao comprimento inicial, é o 10, multiplicado pelo alfa, né? Isso que é 5 vezes 10 elevado a menos 5, vezes, né? Isso o valor da variação da temperatura. Qual é o valor da variação da temperatura? 50. Aí a gente faz. O que que a gente faz? Deixa o 10 elevado a menos 5 parado e faz 10 vezes 5 vezes 50. 10 vezes 5 é 50. 50 vezes 50, a gente encontra o quê, meus amores? 2.500. O que que eu faço com 10 elevado a menos 5? Repete, 10 elevado a menos 5. Pronto. Fecha aqui. Ou eu ando os 5 para cá, ou eu faço assim. Delta L é igual a 2.500 dividido por 10 elevado a menos 5, que é o quê? 1. E eu vou acrescentar quantos zeros? Dependendo do expoente. São 5. Então, 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou ter o quê? 100 mil. Então, eu vou dividir 2.500 por 100 mil. Eu corto logo esses zeros. Fica 25 dividido por 1.000. 25 dividido por 1.000, vocês vão achar o quê? Que 25 dividido por 1.000, vocês vão achar 0,025. Certo? Então, dilatou 0,25 metros. Aí, ele quer saber que comprimento terá. Ele quer saber o comprimento total. Como é que a gente fala o comprimento total? A gente já viu. Pega o LF, que a gente chama de comprimento final. Pega o comprimento inicial, que é o 10. E soma com o que dilatou. Qual é o que dilatou? É 0,025. E aí, você soma LF com 10. 10,025 vai dar 10,025 o quê? Metros. Tá certo? Então é só usar a questão da forma. Multiplica, né, dilatação, multiplica o comprimento, multiplica o coeficiente, multiplica a variação da temperatura. Multiplicou tudo, conservou o expoente, tá certo? Conservou o expoente, desce o expoente, né, isso dividindo com o valor. E aí você encontra e no final você soma o comprimento inicial com a dilatação. Tá certo? Espero que vocês tenham entendido. Se não, vamos lá pro grupo que a gente conversa.